parapente no meio da estrada. Ah não, está aqui encostada a estrada. What the hell? Aos vídeos. É pá, que cena estranha. Eu acho que já não sei fazer motovlog, mas pois é, uma entrada aí relativamente simples. E nem sei como é que o meu discurso ainda está assim um bocado fluido. Isto ia estar, mas é tudo perro, quer dizer, está um bocado. Mas pronto, aqui está assinalado o regresso do da Serapi por ali, já me enganei. Aqui o regresso ao mundo do motovlog. Como vocês sabem, pronto, tenho andado muito ocupado. Playlands as Project, mais um novo emprego. A minha formação é de Biologia Marinha. Não é de audiovisuais e, portanto, tenho tido aqui um período muito intenso de aprendizagem, de treino, experimentar e tudo e mais alguma coisa, portanto, que eu não me restringi só, por exemplo, a filmar com uma técnica ou com equipamento, não, quer dizer, tenho máquina, tenho dois tipos de lentes, depois tenho o drone, depois de programas de edição, novas técnicas, novos plugins, a inserção, color grading, que é fundamental, a inserção de sons, que até o Round Cube tem-me feito um apelo bastante grande, porque o homem domina nesse aspecto e, portanto, tem-me dado assim uma grande ajuda. E no outro dia o gajo disse, pá, tu vê lá, olha o som é muito importante porque é o que te faz envolver no vídeo, e ele tem toda a razão. Portanto, pá, um grande plus para ele, pela paciência também e pelo nível de exigência, e vocês já vão perceber porquê que eu vou voltar aqui ao motovlog, e também é por culpa dele, sacana. Vem daí! Como é que eu vou voltar aqui ao canal? Tem sido uma pergunta recorrente na minha existência, muita gente tem-me pedido para voltar, opa, e um grande, grande apoio, desde o Caminho, desde o MIG, desde os NCCistas do Norte, pessoal de cá também, opa, e, enfim, sei lá, tanta gente que agora não posso, até o grande Mike, o grande Overland também, já me telefonou a dizer, então caraças, o que é que veio de ti, que estás a armar em coisas e não sei quê? Tu deixa-te mas é de merdas e começa a fazer vídeos. Já, ele diz isso, mas ele também não faz. Mas pronto, não. Nevertheless, queria aproveitar aqui a oportunidade para vos agradecer, que obviamente um carinho muito forte, e tem sido fantástico o vosso apoio, e é motivação principal para voltar aqui estes vídeos. Não faço a mínima como é que vou voltar. Como vocês podem imaginar, através da Black Lenses adquiri outro tipo de competências, sei lá, outro tipo de visão em relação aos vídeos, e o motovlog que eu estava a fazer já não me enchia as medidas, não sei se estão a perceber, e gostava de fazer coisa um bocado diferente. Mas também, já não sei quem é que me disse, ou foi o Caminho, não é? Com toda a razão, o gajo disse, pronto, mas o motovlog é assim mesmo, é o lado simples. O Mico também tinha-me dito isso, o Mico 66. Mas isto também é o seu lado simples da coisa, e portanto não tens de preocupar muito com isso, fazem vídeos e logo vês. Pronto, e assim foi, resolvi, pronto, é hoje, é desta, aproveitar que está aí a crise do Covid, ninguém fica... fica assim um bocadinho com o tempo um bocadinho mais livre. Não estou de quarentena, não, aqui o panorama nos Açores, como é a região remota, a coisa ainda não sequer tem um único caso diagnosticado, portanto, mas vai chegar, é uma questão de tempo, vai chegar, pronto, e temos que aceitar esta nossa fatalidade. Como humanos não vivemos para sempre, agora como sociedade temos um grande desafio de nos portarmos bem e sobretudo pensarmos também nos outros, não é? É um bocado assim. Não sei se eles já estão aqui, peraí, que eu comi aqui com os amigos, estão. Pronto, dito isto, resolvi fazer aqui uns videozitos, vou fazer aqui uma pequena paragemzita. Já vamos falar a seguir, está bem? Olá pessoal, até já. Bom, e assim é, tive que desligar, pois estava a chegar ali à zona do café. Matei uma borboleta, coitadinha. A zona do café com o Round Cube, pronto, isto, ao fim e ao cabo este vídeo fica como um making of do vídeo que fiz com ele. Assim é, não é? Vocês já sabem, o Round Cube veio aqui aos Açores, mais a sua família, e tenho de vos dizer que ainda é mais impecável do que aparenta ser no canal. Mas pronto, isso também já tinha dito, já o conheci antes, eles agora estão ali atrás. E vamos aqui à freguesia de Rabo de Peixe. A seguir, Lagoa de São Brás, para lhes mostrar, porque não há muitos turistas que lá chegam, e então há que mostrar estes mais ou menos secret spots. Pá, agora ouvi um barulho estranho, mas afinal era aqui desta bomba que vai aqui à minha frente. Desculpa lá, Cub! Eu tinha que esticar um bocadinho a fogosa,
que isto a andar a 140 a hora, já me estava a cansar um bocadinho, coitadinha da fogosa, ela já estava a sentir mal, está a andar sempre a 40. E vamos entrar agora então aqui na zona de rapto de peixe. Como eu estava a dizer anteriormente, a razão pela qual demorei imenso tempo a regressar ao canal não é só o facto da falta de disponibilidade de tempo, não é? Que a Black Lens as ocupou, mais um novo trabalho. Epá, vai ser um bocado assim, portanto, tu vai mais ou menos na onda do motovlog, na mesma base. Mas eu estava a pensar e queria pedir-vos a opinião, que eu não sei se poderá ser de interesse vosso ou não, mas também não quero também mandar a pinta de arrogante como se eu percebesse da matéria. Então a minha ideia é aproveitar esta viagem pessoal que eu estou a fazer a iniciar este projeto da Black Lenses, em que adquiri algum tipo de ferramentas em termos de edição de vídeo e mesmo de filmar. E então a ideia é o quê? É tentar juntar aqui o motovlog com ao mesmo tempo dicas para vocês filmarem e editarem. Qual é que é o grande contra disto? Ou um dos grandes contras? É que há pessoas que podem achar que é arrogante a minha parte, se calhar eu também acho isso em parte, na maneira de, ah, lá está este ex-continental a pensar que edita melhor que os outros e vem para aqui mandar dicas. Epá, não é bem isso. Eu vou dar a minha perspectiva e tenho estado a pensar um bocado nisso, estado a dar a minha perspectiva pessoal, não é? Minha pessoal, pronto, aqui um duplamente coisa e tal, pronto, mas a minha perspectiva de como é que alguns vídeos poderão ficar melhores. Eu uso, em termos de ferramenta de edição, o Final Cut Pro, portanto, que é exclusivo para Mac users, mas os princípios do Final Cut aplicam-se a qualquer programa de edição, seja Filmora, seja Adobe Premiere, ou então agora o novo DaVinci Resolve, que está uma ferramenta fantástica. O Wave Motovlogs acho que já está a experimentar em utilizá-la. Eu utilizei só um bocadinho a parte grátis, porque eles têm uma componente, um software grátis, e depois tem o pago, e o pago tem tudo, tudo, e ainda é mais barato que o Final Cut Pro. Oi, discussão aqui em plena rua. Ai caramba. Típico, rapaz. Ai caramba. Isto vai dar lenha. Isto ainda vai dar porrada. Pronto, mas continuando. E para saber a vossa perspectiva do se isto poderia ser interessante para vocês, em vez de ser só reviews de motas ou falarmos de temas do dia a dia, a ver com o motociclismo ou a ver com a sociedade em si. O que é que vocês acham de eu fazer nos vídeos, que eu nem sei como é que vou fazer, porque eu não posso mostrar a cara, não é? Mas para saber se seria interessante para vocês. Bom, o vídeo já está enorme, e se tinha algum jeito já o perdi, e portanto já se está a arrastar um bocadinho. Portanto, pessoal, deixem a sugestão, estou a pensar em fazer isso, ok? E vou tentar fazer comparações para tentarmos ver como é que fica sem esta dica e como é que fica com a dica. E depois vocês tomou a vossa decisão. O que é que acham? Acham que pode ser interessante? E pronto, mais uma vez, já estou cheio de as. Grande abraço, cumprimentos aí ao pessoal, espero voltar relativamente rápido então com um vídeo, se vocês concordarem, portanto, opinem, deem as vossas dicas, se acham que sim, se acham que não, se acham que eu devo fechar o canal e dizer, pá, o ex, pá, tu, pá, caga nisso, man, tu, isto não é para ti, pá. Isto não é para ti, vai à tua vida, faz o teu Black Lenses e deixa-te isso, pá. Não, estou a brincar. Pessoal, agora é que sim, um grande abraço, daqui de Rabo de Peixe para o mundo e até uma próxima e fui. Era esta? Vocês não viram? Hã? Sim, esta é. Não sei se é. Se é essa que vocês queriam ver. Isto é, eu não queria ver a escultura, a gravura na parede. Hã? Eu avisei. É sim senhora. Ai, vocês nem viram nada. Viram a cena de quase que ia haver porrada ali em cima das gajas? É. Pronto, ali à frente é o Porto. Por isso é que eu não gosto de ficar aqui metendo, te manda para mais aqui com a moto. Vamos só dar ali a voltinha ao Porto, ficam já a ver. E seguimos.
Eles querem intimidades com rapazes. Não fiquem, o pessoal não faz mal aqui. Se houver stress entre eles, rapaz, está cheio de gente boa. Estás aqui a volta. Aqui os rumores. Eles bem podiam andar em fila, não? Mas o que é que eles estão a ocupar a faixa toda? Pronto, agora fazer aqui um bocado também de guia turístico, tem que ser, opa, linda, com a vaca ali, espetacular. E vamos aqui à Lagoa de São Brás, que é um dos meus spots favoritos, pá. Ah, já tinha dito, está bem, esqueci-me, estou um bocadinho destreinado. Ah, boizinho, olá, estás bom? Não me dá uma amarrada. Ah, o que é que me dizem deste espetáculo? Ah, vocês também já conhecem, já devem ter visto, quem segue o canal já deve ter visto. Parece que as luvas não saltam daqui. Grande paraíso, meu, zero turistas, tão bom. Só está mesmo a moto a fazer barulho, mas já vou desligá-la. Pai, eu adoro este recanto, é um espetáculo. Tenho que vir para aqui com o drone, fazer um follow-up, um follow-me com o drone, a ver se isto... Ih, já estão a entrar moeda mosquinhas, mosquinhas, no capacete. Já me entrou uma na boca. Olha, mais quitina aqui, pô. Ih, a moeda moscas, what the fuck? Hã? Deixa-me enterrá-la bem. Esse salmão toma para o lado de lá. Boa. Que espetáculo, hein? E lá vem o Round Cube e sua família. Tu, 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 tu. Pá, mas eu não vou mostrar a cara dele, está bem? Vocês não me levem mal. Vê se consigo meter isto a apontar para aqui. Vai dar moscas, pá, que engoli uma dessas mosquinhas. Já, dessas mosquitos aqui. Vinha com a viseira aberta. Com mau tempo, olha, este não é bonito. Ai, é sério. Ai, olá, tens de vir aqui ao meio desta mata. Porquê? Isto é incrível. É. Pois é, tipo vós. Mas não venham para aqui, tu queres fazer xixi. Ah, tá bom, vai, vai, vai. Pronto, é isso, pessoal, e foi assim que os Açores foram colonizados, em 1400 e qualquer coisa. Este gajo está para aqui perdido, meu. Bem, eu conheço este gajo. Ah, é? Não está? Não, está. Chegaste agora. Estava a gravar já. Ah, ok, ok. Então, espera aí. Não, mas eu já vinha a falar, tipo, ah, os Açores foram colonizados em mil... É, mas o que é este maluco está aqui? Metade do teu, com a tua voz, metade dessa, metade dessa. Um coelho, bué da fixe. Desculpa, desculpa, não, passou um coelhinho aí atrás, bué da giro. Está a gravar? Hã? Está a gravar? Ya! Yeah. Se calhar viu-se. Fica o making of. Não, não sei se dá para ver. Pá, o gajo foi um bocadinho a longe. Muita giro. Hã? Estás pronto para teatro? Não, eu sou péssimo no improviso. É? É, eu estava a dizer ao teu primo, tipo, pá, caga nisso, isto vai correr muito mal. Já percebeste o esquema, não estás? Pronto, sim. Estás a filmar para ali, não estás? Sim. Estou a filmar para ti. Pá, poça, finalmente que te encontro, mano. É verdade. Peraí, tens que fazer isso outra vez. Eu não percebi que era para arrancar agora. Peraí, acabou a fala em quê? Já nem me lembro. Isto é o Round Cube e não sei o quê. Faz mal nenhum. Não? Ah, porque vais... Está bem. Depois corto. A gente depois vê, não é? Pronto, está bem. Ok. Espera aí. Sente só o que eu... Responde-me ao que eu te perguntar. Está bem, vamos ver, vamos ver. Ok, ok, ok. Está, isto está a funcionar, estás a gravar? Não, estás ligado. Estás ligado. Ele agora está a filmar de lá. Estás a filmar? Não consigo perceber. Faz o símbolo universal de filmar. Filma. Sim, filma aqui. Filma. Queres que vá aí? Não, daí. Ok. Até já, vá lá, até já. Mas até ali. Isto é pior. Isto ouve, isto nem na escola primária, graças. Pronto, é pá, tenho que ir buscar. Onde é que foste buscar isto? Da tua filha? Isto é pior. Isto é a pior representação que houve. Que só foi mesmo o cenário. E da parte dele, porque eu a dar resposta, é pá, sou terrível. Isto é, sou muito mal. É pá, vocês viram? Não sei se vai dar para ver o coelho. Pá, passou ali um coelhinho, tum, tum, tum. Pronto, vou lá, estou até ali para o cubo dar uma voltinha. Sei lá, foli. Olha-me este cenário. Bom, continuamos aqui o making of, não é? Deste vídeo fantástico, que eu vou ver se tem coragem de ter no meu canal. Se calhar ele mete só no dele, e assim passa ele a vergonha, e eu não. Hã? Claro, claro, esperem um bocadinho. Deixa-me só aqui. Queres luvas? Não, mas... Este gajo pôs isto em rain, não confia em mim.
Vamos chegando nesta merda caia. Isto é um cavalo de pau. Então, curtiste? Isto é duro como um pneu. É um bocadinho. Estás com o banco de gel, hein? Devias experimentar o banco de origem. Isto é a cena tipo super motar. Não, estou a falar a sério, isto é um banco de pau. É um banco, é uma moto de pau. Já, yeah, pensei que estava a dizer, é ou, anda, ou andas a curtir a moto, assim, ou então... Eu acho que isto é mesmo divertido aí nessas curvas. Tão, tão rija, tão... Yeah. Estão ali, é, aqui o piso é mau, aqui o piso é um bocadinho mau, é essência. Tu andaste, andaste na 700, a 900 GT? Não. Nunca andaste? Não, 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 não. Ah, é um sofá. Pois, acredito. Já até é, isto é por brinquedo isto. É no botão. Quando estás para carregar, ela grava e não se desliga? Não, mas não, já carregaste uma vez. Deve estar ligada. Não tiveste foi a gravar, quer dizer? Não. Se calhar não gravaste. Não me digas isso. Yeah. Não está, não tá a gravar. Não, mas acho que desliguei agora. Eu desliguei quando cheguei agora. Ah, está bem. Estou para ligar, desliguei. A minha desliga-se mesmo. Mas isso é porque tu colocas aqui. Ah, isso é que estás com o quick capture. Tu... Sabes que eles no início, eu sei, tiveram um problema com isso. É, porque tu fazias o quick capture e o gajo não gravava o som nenhum. Ah, porque a minha... E então lá fizeram uma atualização. Eu só carrego aqui e ela desliga-se e liga-se. Sim, sim, sim. Mas sim, isso aí está... Foi altamente. Tens que ir a 7? 5, black. É cinco, eu também tenho 5. É que assim no início estava-se a queixar, aliás o Overland falava disso. Overland, se calhar estavas a mentir, não? Ou era muitas mil que já mistura? Não, então, já eu não sei. Só tem problema de transitando, mas dizem que é do tipo de cartão. Ah, pode ser. Cavalo de pau. Sacana, a dizer que isto é um cavalo de pau. Pá, que é verdade, o banco é bastante duro. Epá, ao cubo, mas isto é... Isto é estilo super motar, meu. É normal que o banco seja durinho. Por isso é que isto dá para as ilhas, mas para o continente, para grandes distâncias, é bastante desconfortável. Para aqui, para estas curvinhas, é que é uma maravilha.